Olá, meus amigos e minhas amigas que acompanham o canal. Pessoal, estamos aqui muito alegre, com o coração muito feliz. E compartilhar com vocês, minha gente, não podemos deixar de compartilhar com vocês a nossa felicidade, a nossa alegria, né, minha gente? Pessoal, o sítio da Vodalva futuramente, logo em breve, irá participar de uma rota turística aqui no nosso município, a Rota do Sertão. Turismo rural, minha gente. São projetos e hoje iremos ter esta reunião aqui com várias autoridades do nosso município, vários secretários, e vai ser uma reunião muito bênção para tratar desse assunto, turismo rural aqui no Trairi. Tá bom, minha gente? Conta aí com o apoio de todos vocês que assistem o vídeo, que comenta, que compartilha. Não se esqueça de deixar aquele like para fortalecer o canal. Não se esqueça de compartilhar os nossos vídeos nas redes sociais. E quem ainda não é inscrito, eu convido a se inscrever no canal, tá bom? Também, pessoal, lembrar de ativar o sininho de notificações. Vocês vão lá na... Clica no sininho, aparecem as opções, vocês vão lá em todas. Porque assim que a gente postar um vídeo, aí o YouTube ele notifica você que a gente postou o vídeo. Então, pessoal, é uma alegria muito grande, é uma felicidade muito grande saber que o sítio da Vodalva, logo em breve, fará parte de uma rota turística aqui no nosso município. Nós já demos o nome da rota, Rota do Sertão. E o sítio da Vodalva, pessoal, irá oferecer, primeiramente, o aconchego da casa de vó, né? O abraço que tem, o aconchego que tem a casa de vó, a comidinha da casa de vó, a tradição aqui do nosso estado, do Ceará, aquelas receitas, pessoal, que ficaram no esquecimento, mas aqui no sítio da Vodalva resgata tudinha, minha gente, porque a cultura de um povo é o seu maior patrimônio. A gente não pode esquecer disso. E o sítio da Vodalva, o canal Erivando Marques Vida na Roça, é um resgate da nossa cultura. E são projetos, pessoal, a gente está se organizando, são coisas que logo irão acontecer, mas são sonhos. E é muito bom a gente sonhar, minha gente. Não tem nada melhor na vida do que a gente sonhar. Já quero agradecer a todo mundo que fazem parte desse sonho, a todos vocês inscritos aqui no canal. Minha gente, muito obrigado de coração, muito obrigado mesmo. Obrigado, Vânia, obrigado, Jorge. Convidar você que ainda não é inscrito no canal da Vânia, é Vânia e Jorge Renato Vivendo a Nova Vida. Se inscreva, meus amigos. O link do canal dos nossos amigos vai ficar aqui na descrição abaixo, tá bom? Para você ir lá e se inscrever no canal dos nossos amigos. São gente fina, são pessoas maravilhosas aqui, guardadas nos nossos corações. Tá bom, pessoal? Então, minha gente, é bênção, muita bênção que está vindo sobre nós. Muito obrigado de coração, meus amigos. Obrigado, obrigado, obrigado mesmo. Eu sempre vi muito potencial no Nordeste. Sempre acreditei muito no Nordeste. E quando eu encontrei, quando eu conheci essa casa com quatro jovens que apoiam os pais e os avós, meu coração se encheu de graça e luz. E eu vi potencial no turismo da região. Aí demorou um pouquinho até nós sonharmos um pouco, né, Irvan? Conhecer a Paula, conhecer o Ender, e tudo isso encaixando, porque aqui é um local próspero, aqui é um lugar rico. Muita gente lá no sul fala assim, você vai fazer o que no Ceará? Nem água lá tem, você vai morrer de sede. Mas muito pelo contrário, aqui há uma riqueza profunda, e Trairi tem um grande potencial turístico. E Trairi não é somente praia. Trairi tem muito a oferecer. E eu gostaria que esse potencial turístico que existe na região
fosse apoiado pela prefeitura e pelos seus secretários. Por isso que eu me encho de graça e gratidão a Paulo por ter reunido vocês aqui hoje, né, para conhecer essa família, conhecer o nosso youtuber, Erivan. Eu não quero perder meus olhos de turista, apesar de morar aqui. Né? Porque quando você tem os olhos de turista, você enxerga aliás, possibilidades de sucesso. Porque você pega a sua experiência, pega a vivência de outros estados, de outras viagens, né, de outros momentos como você tem, para enriquecer o que está aqui. Não precisa mudar nada, é só enriquecer, é só oferecer. Então é esse olhar que eu não quero perder. É aquela história, quando você vai lá para o Rio Grande do Sul, você vê todo mundo vestido a caráter, né? Sim. Aqui a gente quer fica se vestir com vergonha. Com vergonha. Exatamente. O nordestino é menor. Não, o nordestino não é menor. Vânia, o que você veio fazer no Ceará? Se eu vim morar onde o Brasil começou. O Brasil não começou no São Paulo, não começou no Rio de Janeiro. Ele começou no Nordeste. O que seria de São Paulo sem o nordestino? O que seria de Brasília sem o nordestino? E quando eu falo que eu sou candanga com muito orgulho, é graças ao nordestino. E por que o nome candanga? Eu sempre conto essa historinha. Por causa dos calangos. O centro-oeste não tinha calango. Então o pau de arara descia com a mão de obra, levando mão de obra especializada para a construção de Brasília, e barata, vamos frisar isso, mão de obra especializada e barata para a construção de Brasília, e dentro do pau de arara levar os calangos. Por isso que os peões e os filhos dos peões de Brasília são chamados de candangos. E eu sou candanga com muito orgulho. E eu não posso esquecer que a minha origem tem um dedinho, tem um suor, tem um pé, tem uma saúde do nordestino. Por isso que eu estou aqui. E eu vou desperdiçar essa oportunidade. Hoje, né? Posso. Não posso. E já que eu fui abraçada por eles, estou sendo abraçada por vocês, então vamos fortalecer a comunidade. Essa comunidade aqui precisa. E esse acesso ficou muito bom. Ficou ótimo. Muito bom. Eu sempre passei ali perto do campo, que era para Semoaba, né? Nunca tinha entrado pro Jeff meio mesmo. Aí sempre ia para Semoaba ali. Aí vim pelo Córrego Fundo, né? Aí tinha um campo. Ah, entra ali pro Riacho do Meio. Mas nunca tinha entrado. Aí hoje eu vim já pro outro canto. E rapidinho, né? E rapidinho. Está sendo sinalizado hoje. Vi lá, pessoal. Viu? Marcando a história. Então, sim. A gente trabalhando junto e com essa vontade, né? Com essa quantidade de oferta aí. Isso aí lota eu acho que um dia todo. Tu pode preparar para fazer o café da manhã, o almoço e a janta. Esse ficou um pouquinho do que a gente tem para oferecer. Não sei se passou para vocês assim, a nossa empolgação, a nossa vontade que nós temos de fazer que isso tudo aconteça, né? Mas a gente sonha muito que um dia isso tudo aconteça, para que venha ajudar não só nós, mas toda a comunidade em torno, que a gente não pensa só na gente. Uma andorinha só não faz verão, né? Não tem aquele ditado? Uhum. Então a gente não tem que pensar só na gente, tem que pensar na gente, nas pessoas que estão ao nosso entorno, na nossa comunidade. É para que tudo venha acontecer, né? Ser produto daqui, e o que não está tendo aqui, pegar a demanda do vizinho, né? Compra do vizinho aqui que está do lado. Compra da vizinha que tem ali. No momento eu não estou tendo ovo, mas a minha vizinha tem ovo de galinha caipira. Compra ovo da... Vai, você ajuda duas pessoas ao mesmo tempo. Fortalece, né? Calma ela, fortalece. Esse é um projeto interno, né? Isso, de toda a comunidade. É um projeto inclusivo, né? Para incluir todo mundo. Sim, porque assim, tendo esse movimento aqui, ali já desenvolve outro. Que vai, tu faz o teu café da manhã, bem ali aparece um cara que abre um restaurante e faz uma galinha caipira, na beira do açude. O asfalto que abre, como o Marcos falou hoje. O pensamento do turismo rural no Trairi é muito forte, assim, pelo menos dentro de mim. Porque assim, hoje a nossa praia, ela é conhecida nacionalmente, mundialmente. 26 quilômetros de praia é belíssima. Se eu não encontro em nenhum litoral aqui perto, eu digo que eu viajo, eu sei como são os outros litorais aqui,
acessível, é bonito, tem a opção de sair, tem tudo. Mas a gente é tão rico internamente no Trairi, que eu digo internamente sem ser na costa, que próximo à praia já tem riqueza natural, que é o Canaã. O Canaã é uma fonte inesgotável de engenho, de farinhada, de renda de bivo. Nós somos a capital da renda de bivo, né? A gente tem inúmeras, a gente tem um trabalho mais aprofundado do Serrote, junto com o Olê Rendeiras, lá do Serrote. Então esse projeto do Olê já foi para Milão, teve desfile. Agora mesmo a gente vai fazer um ensaio com a Miss Trairi, junto com o Olê Rendeiras, com 10 peças premiadas, né, gente? Então assim, e quando ele fala de trazer esse turismo mais ainda para o sertão, já trazendo, além dessa região de Canaã, que já é muito forte, trazer para o sertão me empolga muito. Então eu fico muito feliz em saber do interesse, da vontade de fazer isso aqui acontecer. Porque assim, coisas para a gente mostrar, a gente tem demais. Demais. A gente enche uma casa dessa de taipa aí, se quiser fazer fazer uma moderna e uma antiga, faz. Se quiser fazer agora, fazer uma casa de taipa só como era antigo. Agora faz com artesanato atual, só com coisa que tá dentro, faz também. Então isso aqui, o trailer é muito rico, gente. O que a gente puder explorar disso aqui, a gente vai tentar explorar. Eu sei, eu digo muito. Às vezes a gente tem vontade de fazer e tem muitas amarras. A gente sabe que tem amarra de... Eu tô com um contrato com a gente pra fazer, né, gente? Demora, sai uma coisinha aqui, um empenho, um mês, uma coisa... Então tem certas circunstâncias que uma administração passa, que demora um pouco, porque depende de citação, depende de cotação, depende disso, aquilo outro. Não é da noite para o dia. Mas tudo com um projeto, envolvimento de todo mundo, as coisas acontecem. A Paula aí, chamando a gente para uma reunião dessa aqui, eu fico tão feliz, eu fiz de tudo, saí da reunião com o prefeito hoje. Paula, eu vou mandar alguém. Não deixei não. Ele quer levar o carro, sou eu. Aí a gente vem pra cá e vê essa força de vontade, essa vida na roça que já mandei foto pra minha mãe, que a minha mãe e meu pai tem uma casa na Água Boa, né? Do herança do meu avô, e tá reformando. Eu mandei aqui já como é que é. Inclusive eu estou até lá, ontem eu não sei lá. Então isso me deixa muito feliz, porque eu conheço um pouco da região. Eu sei o que é isso aqui. Tem o tio na Semuaba aí, a tia Nosso Senhor. Nós somos rural, a gente é rural. Então isso aqui me motiva demais a fazer acontecer. Então o que tiver a meu alcance, não vou dizer, amanhã vou trazer uma carrada de turista para cá. Não tem como, né? Mas a gente embutir na cabeça do povo que o Trairi tem mais coisa a mostrar do que só a praia, faz com que enriqueça e permaneça mais dias ainda no nosso município. Porque hoje a gente vai fazer uma rota aqui Costa dos Ventos. Beleza, voltaram todo pro litoral, sol e praia. Mas isso todo dia passa por uma atualização. Vai sair um roteiro agora? Vai. E futuramente, daqui a um ano, dois anos, sai um novo roteiro que a gente acrescenta. Que dá para passar mais um dia no Trairi. Ah, no roteiro hoje tem 3 dias no Trairi. Pode acrescentar mais um. Conhecer o sertão. Vem tomar um banho de açude. Vai olhar uma criação de peixe, uma coisa ou outra, né? De Caraí já montada já fazem muito bem hoje. Os bugueiros de Caraí já montada, lá a faixa de praia é pequena, né? Então eles ficam pensando em novas formas de reter o turista no município, né? Porque quanto mais tempo o turista fica, mais recurso fica na cidade. Então os próprios bugueiros, eles saem identificando potenciais, encontraram a Graça, que eu acho que tu deve conhecer a Graça do Ecocampo. Sim. A Graça tem um ecocampo lá em Caetanos, eu não sei se vocês conhecem, mas vale a pena até uma visita lá. Porque tudo dela, ela tem um banheiro sustentável, ela, assim, tudo dela é muito fofo e sustentável. E aí o que foi que ela fez? Ela saiu visitando as rendeiras lá de Caetanos, que já estavam muito, assim, desativadas. É, desmotivadas. E aí ela recolheu a renda dessas mulheres, criou uma loja embaixo de um pé de cajueiro. É a renda no cabide, pendurado no cajueiro. E falou com os bugueiros: meninos, me incluam agora na rota, tragam um turista pra cá de manhãzinho cedo, eu preparo um café da manhã típico e eles compram a minha renda. E lá também tem o almofado, viu? E ela também faz, para que eles possam ver. E pronto, e lá virou uma parada do turista e ela vende a rota, a renda lá. E as rendeiras agora todas empolgadas, inclusive estão fazendo parte de um projeto do Sebrae agora, que a gente vai criar a coleção, criar o catálogo, da mesma forma que a gente está fazendo com o Olê Rendeiras.
Mas o que eu acho bonito lá é isso. Eles mesmo percebem assim, onde é, o que é que tá faltando aqui? O que é que eu posso fazer para reter meu turista? E eles correm atrás de conseguir, de alinhavar as coisas, sabe? É um lugar que vale a pena vocês conhecerem, até para vocês se inspirarem. Se inspira.